Bom dia, dona Luz. Bom dia, seu Chico. Tudo bom? Tudo bom. Vim atrapalhar a senhora aí. Vim atrapalhar nada. O senhor não atrapalha em nada. Opa, que bom. Bom dia. Bom dia. Tudo bem com o senhor? Já tá com a mão na massa já? Já tô. Opa. Já tá começando. Com licença. Entra aí, seu Chico. Então, ó, a senhora fica à vontade aí, que eu vou perguntando as coisas. Posso ir? Pode, vai fazendo do jeito que faz de quando eu não tô aqui. Ah, tá bom. Umas mandioca grande, né? É, sim, beleza. É, rende, né? Ah, esses dias passados eu fiz daqui de cima, do seu Afonso ali em cima. Olha, o senhor acredita que eu tive que cortar, abrir ela pelo meio, pra mim poder colocar na máquina? É, porque era muito grande. Tinha essa grossura, mais ou menos. Eu acho que tinha uns 5, 6 quilos até mais, cada uma. É mandioca que fica muitos anos na terra, será? É, a terra é muito boa, né? Uhum. Porque se fica muito tempo também, ela já estraga. É, ela já fica dura? Fica, já vira madeira, né? Fica madeira, é. Isso que eu ia perguntar pra senhora. É, quando ela é muito velha, ela não presta mais pra farinha, né? Olha, se ela não tiver virada em madeira, ou assim meio podre, porque ela estraga por dentro também, né? Certo. Ah, sim. Aí dá assim. Uhum. Que nem tem uma coisa, que se ela tiver aguada, ela não rende a farinha. Ela dá muito polvilho, mas não dá muita farinha. Aguada é como? O que que é aguada? É assim, se eles plantam a mandioca, é assim, e poda. Ah, e poda. É. Cada um ano tem que podar. Se podar, aí ela não, ela fica aguada. Tá. Daí se cozinhar não amolece, né? Uhum. Mas pra farinha é a mesma coisa, só que não rende. Daí ela sai mais pro vidro do que farinha. Tem gente querendo entrar aqui, ó. Tá, nem quase. Ah, é o bacon, né? É o bacon. Ô, bacon. A mãe não deu comida pra você hoje ainda, bacon? E o pior que o pai já deu. Ah, é? O pai já deu. O pai já deu a comida certa. E tá sentindo o cheiro, certo, né? Ah, se esganando. Ele não pode ver a gente mexendo com nada. Quem vê, tá passando fome, né? É. Dona Lourdes, quando a senhora faz, a senhora faz quantos quilos mais ou menos de cada vez? Olha, vai da grossura também, né? Que dessas grossas rende. Que quando ele traz, eu tenho comprado duas caixas. As duas caixas dá 3 tipiti. 3 tipiti? É. E cada tipiti dá 6 quilos. Dá 18 quilos os 3 tipiti. 18 quilos de massa ou de farinha? Não, de farinha. Ah, de farinha no final, tá certo. Porque rende, sabe? Tá. É, a gente sabe mais ou menos quanto tipiti dá e quantos quilos dá, né? Tá certo. Então, 3 tipiti dá 18 quilos. Mandioca criada mesmo aqui. É, sim. Beleza. A senhora falou que tanto da branca como da amarela é igual. É a mesma coisa. Mesma coisa. É. Não dá diferença na farinha. Não dá.
Agora, a cor de rosa dá. Fica cor... mais escura. Quando a casca é cor de rosa, é aquilo? Isso. Sei. Quando essa casquinha aqui, ela é cor de rosa, aí ela fica mais escura. Mais escura. É. Eu prefiro fazer dessa aqui. Mas aí o povo tem preferência da escura, da clara ou não, da farinha? Não, ninguém falou nada ainda. Ninguém falou nada. A senhora que gosta mais dessa clarinha. Não. Eles querem bem torradinha, né? O torradinho é. Que é vale, né? Ah, sim. Seja lá qual for, sendo bem torrada, né? Como a gente faz. A senhora não vende farinha crua? Olha, já me perguntaram, principalmente baiano, né? Gosta de... Baiano gosta mais crua? É. Ah, mas só que eu não sei como que é. Não sei se é... assim, posto no sol. Ah, pode ser, né? Em vez de deixar na chapa. É. Porque se deixar crua, ela azeda, né? Pois é. É, então... Ela não atura tanto tempo, né? Ah, não. E tanto torradinha assim, bem embaladinha, fechadinha. Nossa, dura. Mas a minha aqui não dura muito, porque eu já vendo sempre, né? Uhum. Então já não fica muito tempo. Ok. Então, essa mandioca a senhora falou que compra ela, né? Compro. E até no começo a senhora plantava ela ou não? Como que era? Olha, no começo eu plantei. Plantava lá em cima, né? Quando eu morava no terreno lá da minha sogra. Certo. Eu plantava. Aí foi repartido, né, o terreno. Uhum. Aí no lugar que eu tinha meu mandiocá, ficou pra minha cunhada. Tá, aí não deu pra plantar não, mais. Ah, daí ela também não podia esperar pra gente ir tirando, né? Aí eu parei um pouco, até eu parei. Parou. Agora que eu, de uns tempos pra cá, que eu tô começando de novo. Tá. É, porque eu tive que parar, né? Porque daí não tinha. Aí agora a senhora compra a mandioca? Compro. Eu compro, eu faço de meia. Ah, faz de meia. Então, é. Daí eu faço a metade meu e a metade da pessoa, né? Que me dá. Ok. Então, aí a mandioca chegou ontem à noite aí, né? Chegou ontem à noite. E aí a senhora, a primeira coisa que faz com ela é cascar ela. Isso. Tira só essa casca escura. É. A outra não precisa tirar. Não, porque essa aqui é o que sai mais o polvilho, né? Ah, tá. Então a gente não aproveita também, não precisa tirar. Então aquela que fica logo abaixo dessa escura aí é onde que tem mais polvilho? Isso, é. Tá, aí a senhora tira a casca. E a próxima etapa, qual que é depois de tirar a casca? Daí é lavar. Lavar ela? É, ali no tanque. A senhora lava ela tudo no tanque. Um pouco. É, daí ah, já lavou alguma. Já lavei alguma pra adiantar, né? Tá, só começou hoje de manhã. Ah, levantei antes das 6 horas. Opa, tava escuro ainda então. Ah, tava começando a clarear. Começando a clarear. É. Mas é bom, isso é saúde pra gente levantar cedo também, não é mesmo? Eu concordo plenamente. É, sim. Acho que faz bem pra... Faz bem, ô. Oh. Então, aí a senhora lava e hoje mesmo a senhora já vai ralar ela, não? Oh, sim, opa. Não pode deixar para outro dia. Ah, eu não gosto. Pode, mas eu não gosto, sabe? Tá certo. Eu gosto de aproveitar já. Porque daí adianta o serviço da gente, né? Uhum. Só que depois que eu ponho aí eu ralo aí nessa maquininha aí. Uhum. Daí eu coloco no tipiti, que é nesses tipiti, naquele ali, certo. Naquele lado do que tá no banco. Uhum. Aí, depois do tipiti, eu coloco aqui na prensa. Aí que demora? Aí demora. É. Aí, de cada uns 15 minutos, eu venho e vou apertando. Vai fazer hoje também isso aí? Vou sim, se Deus quiser. Tá certo. Mas não termina hoje a farinha, né? Ah, não termina. Não termina? Não. Ah, então, vai dizer... uns 3 dias. Uns 3 dias pra fazer? Vai. Quer dizer que eu vou ter que voltar mais 2 dias aqui ainda? Oi, se o senhor quiser... O senhor vem amanhã, na parte da manhã, se o senhor quiser. Tá. Eu já perguntei pra senhora, eu vou perguntar de novo. Não tem ninguém que ajuda a senhora aqui? Só faz sozinha? Uai, faço. Eu e Deus. Porque quando o meu marido tá aqui, ele é difícil também, né? Porque ele já sai cedinho, então ele já vai trabalhar também no serviço dele. Quando ele tá aqui, ele ajuda eu a raspar. Uhum. Mas daí o resto é eu que faço, porque eu gosto eu mesmo lavar. Porque eu tenho medo de deixar a terra, sabe? Tá certo. Também não tá muito acostumado. Uhum. Então eu prefiro eu fazer. Tá bom. É. E de novo tô perguntando. Não teve ninguém que quis aprender com a senhora aqui pra fazer? Ainda não. Mas se quiser, eu ensino. Só ensina, né? Ah, ensino. Legal. O que eu sei fazer, eu ensino sim. Eu acho que a pessoa tem que aprender alguma coisa, não é mesmo? Opa! As pessoas, os jovens de hoje é difícil querer aprender uma coisa assim, porque é amolante de fazer, né? Uhum. É trabalhoso. Toma tempo, né? É, toma muito tempo.
Mas se quiser vir aprender, eu ensino sim. Não tem erro, não. Além da farinha, a senhora faz mais o que de trabalho, assim, manual, para vender, para negociar? Eu faço tapete de retalho, eu faço colcha de retalho, eu arrumo roupa para os outros, faço azeite se tiver, como eu já fiz de primeiro, uns anos já também. Porque hoje em dia não tem muito os mamonos, né? É. É difícil, até os pés de mamono por aqui parece que não tem mais. Ah, é? Então eu faço o azeite de mamono, mas aí eu faço de tudo um pouco. E o azeite de mamono a senhora usava pra quê ou usa ainda? Olha, antigamente a turma colocava eu esqueci o nome do negócio que punha, pra queimar, né? Porque não existia luz elétrica. Então, minha mãe, minha avó fazia essas coisas. Punha na vasinha lá, pra, assim, próprio, né? Candeeiro, será que é isso? Isso, acho que sim. Eu acho que é candeeiro. Candeeiro. É, eu não lembro direito o nome, mas eu acho que é esse. E daí colocava e punha fogo, né? Punha uma coisinha lá e punha fogo. Pra alumiar, né? Isso. Agora, a turma gosta pra pôr, se esquentar, põe barriga de criança, né? Quando tá com dor de barriga, criança novo. Tudo isso, a minha mãe fazia tudo isso. Mas a senhora usa pra alguma coisa ainda hoje, não? Olha, hoje não, porque a gente já não tem criança novo mais, né? Então, é difícil a gente usar pra essas coisas. Antigamente o povo usava muito, né? Diz que é pra soltar intestino, é bom. Também, diz que é bom. Com cuidado, porque é forte, né? Ah, é forte, tem que ser golfinha, né? É. Mas quando a senhora faz porque alguém pediu ou não? Olha, esse faz tempo. Não, nunca ninguém pediu. Mas eu fazia e eu vendia. Vendia? Vendia. Mas faz quantos anos que a senhora fazia isso? Ah, faz uns 20 anos, mais ou menos. Nossa, 20 anos. Faz tempo. Então, aí eu vou ver se eu arrumo uns tantos de semente pra nós fazer. Ah, a gente faz, ô. Isso aí não é difícil. Nem difícil, que eu tenha que comprar na loja. Eu não sei se vende. Será que tem? Não sei. Eu vou atrás, porque eu quero ver isso aí. Ah, vou dizer pro senhor, eu acho que não existe, viu? É, mas nós... É, que mas, é uma coisa que ninguém não faz. Mas a turma tá plantando mamona agora, porque tá tendo, como fala, combustível de mamona, né? Eles estão fazendo, é, tipo uma gasolina, um óleo de diesel, não sei o que é. Mas será que é esse mamono? É a mesma, que é a mesma. Conhece? É. Uai, eu não duvido, viu? Pode ser uma variedade meio diferente, mas vai dar semente do mesmo jeito. Ah, então. E tem que ter o óleo para fazer é verdade. O combustível. É verdade. Vou botar um pedacinho de uma joga lá ou dá na boquinha dele? Não, eu não vou dar na boca, vou jogar. Coitado, que pega. Agora só vai lavar, né? É, agora eu vou lavar. Ela tem que esfregar, né? Ah, pra sair bem a perninha, né? Fazer coisa bem limpinha. É, porque comer uma farinha com terra, com areia. Ah, né? Não fica bom, não dá certo. Aí eu preguei, não volta mais, né? Ah, não. Então a gente tem que caprichar. Tudo que eu faço, eu gosto de caprichar. Meus artesanatos de pano também que eu faço, eu gosto muito de fazer bem feitinho. Vela ali acesa em cima do fogão, por que é isso? Eu toda segunda-feira eu acendo pras almas. Ah, é? É. Aí eu tenho fé nas almas, sabe, seu Chico? Mas por que segunda-feira? Eu não sabia. É o dia das almas, né? É o dia das almas? É. Ah, olha. E segunda-feira dizem, né? Então a gente vai seguindo. Mas quem que ensinou isso pra senhora que segunda-feira? Ah, meu pai, minha mãe. Ah, é antigo então? Os antigos, é. Ah, tá certo. Daí eu já ponho a velhinha toda segunda-feira.
Bom, eu vou querer ajudar a senhora agora aí. É, seu Chico? É, eu vou botar a câmera aqui, porque aí fica filmando eu um pouquinho, trabalhando, ah, né? Ah, que bom! Mas, senão eles ficam falando, ah, o homem só fica perguntando e não, não, não faz nada. Problema. Imagina! É, o negócio parece que é fácil, mas vai botar a mão na massa pra ver como que é. Ah, não é muito fácil. É só pra quem gosta mesmo, né? Porque não é mole. É, mas já vi, apoiando na caixa é bom. É mais fácil. Essa aí, parte da madeira tem que tirar, né? Corta. Pode deixar, seu Chico. A senhora tira? Eu tiro. Na hora que eu for lavar, eu tiro. Essa aí nem não vai precisar. Ah, não? Não. Tá bom. Só se tiver muita madeira, aí a gente tira. É só que tem muita, tá bom. É. Você pode deixar, que daí eu tiro o sacão. É que eu via só atirando, né? É, porque às vezes é um pouco grande, né? É. Então vamos lá. Colocar no tipiti. Ah, agora vai pôr no tipiti. Já vou pôr no tipiti pra, porque a bacia ali é pequena. Então já vamos lá. É isso aí, tem que lavar também? Ah, eu gosto de passar uma aguinha, não é mesmo? A gente tá guardado, então a gente já passa uma água. A sujeira é só da massa mesmo, mas tá bom, a gente tira a poeira, né? Da poeira. Ah, sim. A senhora tá fazendo uma vez por semana agora a farinha, mais ou menos? Olha, mais ou menos. Aí, quando a gente tem bastante venda, daí a gente precisa fazer mais, né? Aí é mais. Aí a gente tem que fazer bastante. Eu não faço mais disso porque não dá tempo também. Porque a gente precisa fazer as outras coisas. Ô, dona Lúcia, o primeiro tipiti que a senhora usou, como que a senhora arrumou ele? Olha, lá pra cima, quando eu morava lá em cima, foi uma mulher ali do Carapé, que fez pra mim. Que ela também fazia. Era esse modelo assim mesmo? Ah, sim, o modelo é o mesmo. É o mesmo? É. Ela fazia farinha também, então ela já... Ah, ela fazia farinha e fazia tipiti. Fazia sim. Mas agora já tá de idade também, já não tem muito como fazer essas coisas, né? Aham. E a senhora sabe que taquara que faz isso aí, não? Qual é o bambu, não? Taquara. É taquaruçu, não? Taquaruçu. Eu acho que é taquaruçu. Tá, a senhora nunca se atreveu a querer fazer, não, né? Ah, é uma coisa muito difícil. É difícil? É difícil. É. Olha, vou dizer pro senhor, tem gente que... Aquele senhor lá do Rio Comprido, que vem de balaio, ele faz muita coisa, mas isso aqui ele não sabe fazer. Não, eu já fui tentar... comprar dele, mas ele não faz. Por causa que é tudo trançadinho, né? É. Difícil a gente saber fazer, eu não sei. Tem uma ciência, né? Ah, tem, sim. Coloca de pouquinho, né? Ah, tem que pôr de pouco, por causa da... A boca é pequena, né? Aí a senhora coloca o máximo que cabe. Ah, sim. A gente vai pondo e vai esticando ele pra cima, ele vai enchendo. Ah, vai esticando. É. Que legal. Quer ver? Olha, senhor, vê. Ó. Ah, ele estica, olha. Estica, ele fica grandão, né? Daí dá pra pôr bastante. Quer dizer, bastante. Como a gente aguenta, né? Porque é pesado. É, né? E a senhora nunca fez nenhuma receita com essa massa aí? Fazer bolo, alguma coisa, não? Faço bolo de arroz. Ué, vai bolo de arroz e mandioca junto? É,
que a gente coloca o arroz de molho, água fria, e daí, que nem eu, se eu fosse fazer hoje, eu tinha que ter posto o arroz ontem. Ontem? É. Podia até ter feito também, pra você ver. Opa, não, mano. Eu esqueci. Uma outra hora, né? Não é fácil, outra hora não é fácil. Aí, que isso é a minha mãe que fazia. Minha mãe, a mãe dela que fazia, né? A sua mãe já fazia esse bolo já de arroz? Já, fazia. Olha. Daí, a gente coloca a massa da mandioca, um pouco, né? Pela quantidade de arroz, a gente já tem mais ou menos a quantia da massa da mandioca. E o arroz que, por exemplo, a pessoa quer fazer em casa, dá pra bater no liquidificador a mandioca? Ah, sim! Não, eu fazia, mas agora com o meu ralo, eu ponho já essa aqui. É. Mas o arroz a minha mãe fazia socado no pilão. Nossa! É. Ela punha de molho, de um dia para outro, daí ela socava no pilão, passava na peneirinha bem fininha. E daí aquela farinha de arroz, ela misturava. Misturava na massa. Mais ou menos a quantidade, metade? Mais ou menos. Mais ou menos. Aí não tem a quantia certa, né? Aí o que? Vai ovo? Vai ovo. Manteiga? Não, óleo. Óleo? Pode pôr o óleo. Daí um pouco de sal, né? Do gosto de sal. Da pessoa. É, do gosto da pessoa. Aí a. E açúcar? Mexe. Não. O bolo é salgado, então? É, de sal. Mas fica gostoso. Sal. Fica muito gostoso. Nossa, eu vou querer que a senhora faça um dia esse negócio. Fica delícia. Aí. Ah, mas faz, vamos fazer, vamos fazer um desse aí, legal. Faço sim. Legal. Daí a gente coloca, porque a minha mãe, ela ralava no ralo, assim, com a mão. Ralava, né? No ralo. É. Ralava e cozinhava. Mas eu não cozinho porque não precisa. Não precisa, não, né? Não. É. Porque essa massa, já a gente já vai assar o bolo. Já vai assar. Quando a gente for assar, a gente pega e põe um pouquinho de óleo, não precisa pôr muito. Aí ele fica assado e fica bom. Vai fermento, não? Não, não vai nada, não mais. Não vai nada. Não. É. Mas só cresce? Não, ele não cresce. Ah, fica ele meio fica assim. É, a gente põe a massa e daí assa de um lado, vira do outro e aperta. E ele fica uma delícia. Mas peraí, assa no forno ou na chapa? Não, no, na fritadeira. Ah, na fritadeira? É. Mas a sua mãe fazia onde? Fazia na fritadeira mesmo. O que, que é fritadeira? Uma frigideira? É, frigideira. Ah, frigideira, a senhora chama de fritadeira. É. Ah, tá bom. Aí depois daí. Ah, faz na frigideira. É, mas é uma delícia. Opa, essa fica é nova, gostoso. Eu não conheci, não consigo ouvir te falar. Não, ah, mas não. Os antigos faziam muito, né? Que legal esse receita. Nossa, é muito gostoso. Opa, mas eu vou fazer uma hora pro senhor ver. Tá bom, vamos é fazer. Uma delícia. Eu sou curioso, dona Lúcia. Ela vai falando as coisas, eu vou cavucando. Não, mas mais é bom. Fundo. Isso é muito bom, né? Eu quero que as pessoas saibam dessas coisas antigas. É que hoje em dia quase não existe essas coisas mais, pois né? Pois é. A pessoa não sabe fazer. É, existir, é existe, bom. Porque a senhora tá fazendo aí, é, né? É, mas que os antigos, né, seu Chico? É. O de agora não, nem conhece, né mesmo? Mas é muito gostoso. Então nós vamos fazer eles conhecerem. Opa, né? Nós vamos sim. Vou botar na internet pra eles pra saber que tem. E se eles quiserem fazer, eles podem fazer, claro, também. Claro, pode sim. Só que a gente não pode dar a receita certa, né? A quantia certa. Ah. Por quê? Porque a senhora é a zóia sempre. É, vai nem a zóia. Não... É. É igual eu também, eu não tenho a... É, a gente não tem a receita certa, né? Os ingredientes também variam às vezes. É. Também, né? Mas o sal põe a gosto, né? Como a pessoa gosta. É. A senhora já tem mais ou menos a quantidade. Esse aí é um tipiti, esse aí mais ou menos, né? Esse é... Uma bacia dá um tipiti, ou não dá? Dá, dá. O tipiti vai mais um pouco. Vai mais, vai mais, né? Já tem espaço aí. Ainda. Ah, né? Tem espaço, bastante ainda. É que a bacinha é meio pequena. Ah, tem bastante espaço ainda. Agora pode moer mais um pouco. Ele tá grande, daí a gente não pode pôr muito mais, porque daí já. Mas ele cresce mais que isso? Não. Já... Aí fica grandinho, quer ver? Aí ainda ele abre mais ainda. Né? É, porque é por causa disso que eles fazem meio trançadinho, assim, solto, né? Solto, porque daí cresce, é. Pra ir bastante. Isso aí dura quanto tempo a senhora usando ele assim? Do jeito que a senhora usa? Não demora.
demora muito tempo, não, viu? Dura um ano, um tipiti assim? Ah, eu acho que não dura, seu Chico. É menos? Ah, é menos. Ele fica... ele arrebenta antes. Ah, ele fica apertando. Esse aqui já tá apertando, já tá meio estragado. Tábua em cima, né? Ah, vai, vai. Fica mais ajeitado, né? Aí aperta bem, né? É, agora vai apertar. E essa água que sai, a senhora faz o que depois? Aí joga. Joga? O porco come? Não, a água não pode, né? Mas não pode? Mas é, não é nessa água aí que tem o polvilho? É, mas aí o polvilho assenta. Ah, tá. A senhora espera assentar, então. Ah, sim. Aí espera assentar, aí a gente joga a água e fica o polvilho. E fica o polvilho. É, daí a gente pega e tira da vasilha, né, e põe numa vasilha assim mais rasa. Pra pôr no sol. Pôr no sol pra secar. Pra secar. Vai devagarzinho, né? Ah, é sim. E a gente também, cada um pouquinho, a gente tem que vir pra ir apertando. E sai uma água amarela. Eu pensava que era branca a água. Ah, é amarela, daí é... Porque a turma os baianos... Sim. Diz que usa, né, essa água pra fazer um... Falou. Então, eu encontrei um dia com uma mulher de São Luís, vindo no ônibus, aí conversa vai, conversa vem, ela fala. E ela até veio pra pegar, mas diz que não deu certo. Ela faz o quê? Um prato com isso? Uma comida? É, uma comida. Uhum. Mas daí ela veio, levou tudo. Não deu certo. Não deu, porque diz que lá eles fazem com essa água de mandioca braba. Ah, é outra mandioca. É, essa é perigosa. Ah, é veneno. A mandioca braba é perigosa. É. Mas como é que pode? Com essa mandioca. Não, mas é que quando cozinha ela perde veneno. Na hora que esquenta, perde. É uma coisa estranha. É. Ela diz que com essa aqui não deu certo. Essa aí não deu. Diz que não deu. Eles fazem com outra mandioca mesmo, é verdade. É. Vou mostrar o tipiti apertado ali. Perde nada, né? Ah, não. Daí a gente já põe aqui ali mesmo, já assenta, né? Já assenta também, é. Aí, só vai ralar mais agora ou vai cacar? Olha, agora eu não vou ralar mais, porque eu espero primeiro sair aquela. Ah, é verdade, só tem uma prensa, né? É, e eu não gosto de pôr dois de uma vez, porque ela não enxuga direito. Então eu gosto de pôr de um em um. Fica mais bem enxuga. É, é melhor, né? Então agora nós estamos no segundo dia da farinha de mandioca. O que que a senhora vai fazer hoje? A senhora já tirou aquele que a gente fez ontem, né? Sim, esse aqui eu tirei ontem à noite. Uhum. E daí já ralei aquele outro, já coloquei. Já colocou aquela mais? Também já está enxuto. Já fez mais um que já está enxuto. É, já está enxuto. Tá certo. Agora eu passei um pouco, isso aqui. E vai continuar passando mais um pouquinho? Eu vou passar esse aqui. Então isso aí já é a massa seca, é. Que a senhora peneira ela pra ficar... Pra torrar. Pra torrar. É. Aí sai uns grumos, sai uns pedaços, algumas coisas? Sai. Ah, então não sai, vamos ver. Sai, daí eu jogo lá pra fora. Aí os porcos, as galinhas comem. Oh, come sim. E adora, né? Bem sequinho o tá bem sequinho, bem chutinho, né? Saiu tudo.
Por isso que eu falei pro senhor, tem que deixar bastante tempo pra ele enxugar, né? Pra ser mais fácil pra gente torrar. Tá. Porque se tiver muito úmido, ele não torra, ele gruda no fundo do tacho. Aí, isso aqui que sai. Tá, só sobra isso aí. Aí joga pros bichos. É, aí joga lá pro porco, pra galinhada. Uhum. Uma galinha comendo. Aí, cê, e pelo jeito, seus bichos estão entupidos de comida, né? Porque a gente joga, eu joguei casca de banana ontem, eles nem correram pra ver. Ah, eles comem demais, o dia inteiro. Porque tem lugar que a gente joga as coisas e os bichos vão correndo, né? É, mas aqui já tá tão cheio. Aqui é muito cheio de comida. Já tá enjoado da comida. Fartura. É, sim. Ô, dona Lourdes, esse que tá peneirado agora, a senhora deixa secar mais um pouco ou vai direto? Não, eu já vou direto no forno. Esse já vai direto pro forno? Vai, esse aqui vai. Se a gente pudesse colocar no sol pra secar mais ainda... Era melhor, né? É, melhor. Mas não há necessidade, né? Normalmente a senhora espera tudo secar, todas, passa, prensa todas, seca todas, e aí depois é que vai pro forno? Como que não, é? Não, eu já vou fazendo, por exemplo, esse aqui... À medida que vai ficando pronto. Já vai ficando pronto, eu já vou colocando lá e já vou... Ó, já coloco a outra ali, enquanto vai enxugando. Entendi. Ali, eu já tô fazendo o outro lá. Tá certo. Pronto, esse aqui já tá pronto. Agora eu vou tirar o... Agora vai tirar o que ficou aí a noite inteira. Isso. Aqui quando a gente... Poxa aqui, ele tá muito bem forte, já não vai mais pra frente, daí porque tá bom, já tá enxuto. Não tem como apertar, já tá bom. É, já tá bom, daí a gente já desaperta. Aí tem que tirar pelo buraco também, né? É. Devagarzinho. É, mas tem que tirar com a colher porque fica muito firme, né? Não dá pra gente... E ele sai uns pelotes, né? Sai, sim. Até cai no chão tudo. É, eu vi. É, porque... É duro de tirar. Tem que cavar lá dentro, né? Ah, é. É chato é de tirar. É chato, né? É, sim. Eu já pensei que abrir, já caiu, não caiu. Ah, nada. Não cai, porque ele tá pilado, né? Tá pilado, é. Verdade. Ô, dona Lúcia, eu sei que a senhora gosta de trabalhar. Mas se arrumasse um jeito de ser mais fácil de fazer, a senhora continuar fazendo, como que é? Ou a senhora gosta de fazer desse jeito Oi, mais seu antigo? Chico, eu nem não pensei nisso ainda. Não, né? Não pensei. É... Porque se a gente for fazer outra coisa, assim, como mais fácil, daí é capaz de ficar mais caro pra gente também. Ah, é? A senhora pensa assim? É, eu acho. Tá. O senhor não acha? Não, eu penso que o gosto de fazer vai ser diferente, né? É, também. O sabor talvez seja diferente, né? É verdade, O prazer pode ser. Da senhora fazer, acho que é outro. É. Porque deve ter uma prensa que a senhora abre as partes da prensa e já cai a massa inteira, entendeu? Que aí não precisa ficar cavando, né? Mas eu acho, seu Chico, que não fica bom igual a gente faz. É isso que assim, eu tô pensando. É. Não vai sair igual. É, às vezes não vai ficar muito bom, não é mesmo? Nossa, é uma caverna que tem dentro. É terrível. E tem que ser uma colher forte que não entorte. Forte, né? As outras não dá. Essa aqui eu ganhei no casamento meu, o senhor acredita? Ah, no casamento? Olha. 46. Vai fazer 45 anos. É boa mesmo. Ganhei. Eu falei, ai... Não é de prata não, né? Não é. É de inox. Inox, mas é boa. Eu lembro até de quem que eu ganhei. O faqueiro? Não, não foi faqueiro. Aquele tempo, a pessoa dava de meia dúzia de colher e meia dúzia de garfo. É. É. Não dava o faqueiro inteiro? Não dava, porque tudo era gente humilde também, né? Tá certo, então dava de pouquinho, né? É, meia dúzia de uma coisa, meia dúzia de outra...
Aí com o tempo ia juntando outros. É, daí o outro dava, vai meia dúzia e daí por diante. E aí ficava tudo esparelhado, né? É, ah, ficava. Mas a gente nunca se incomodou com essas coisas, né? Não, né? Eu acho até bonito. É, essas coisas antigamente eram diferentes. E esse aí tem um, tem gosto? Dá pra comer esse aí? Que gosto que tem? Você já experimentou ou não? Esse aqui é? É. Ah, é um... O senhor pode experimentar? Eu quero experimentar. Pode? Eu pegar. Não, eu quero um pedacinho bem pequenininho. É uma farinha sem torrar, né? É um gosto de planta. É? Um gosto de planta. Gostosinho também, não é mesmo? É. Ruim não é. Não é. E a senhora nunca fez bolo com isso? Não fiz. Não. Ainda não. Tá. Mas vou fazer um bolo de arroz daqui a pouco. Vamos fazer? É, eu vou ter que moer ainda. Eu não deixei moído, porque eu pensei, o senhor vai chegar, e daí não é escuta. Com a massa molhada que faz, né? É, molhada. É. Tá. Falei, o senhor ia chegar e não, eu não ia ouvir por causa do barulho, né? Nossa, ainda tem um monte de mandioca pra moer, né? Tem sim. Ah, mas leva devagarinho. Isso eu vou amanhã, não tem erro. Porque tanta mandioca assim, ela dura uns 3 ou 4 dias. Ainda mais com esse tempo frio. Ah, né? Sim, não tem perigo. E aquela água lá que do polvilho, a senhora já tá separando num outro canto aí? Eu queria que a senhora me mostrasse onde que a senhora tá colocando. Ah, eu acabei de tirar. É? Não, mas... Mas não tem importância. Mas polvilho... agora vai dar mais uma outra, não vai? Ah, vai. Olha, eu vou pôr muito ainda. É. Ah, vai Deus, acabei de tirar agora cedo. É, e a senhora tirou a água, né? É, mas o polvilho tá ali, lá. Ah, era naquela bacia mesmo, então? É, naquele. A senhora tirou a água e o polvilho ficou ali. Isso. Tá. Aí bom. Eu joguei a água, né? E esse polvilho, de certo, vai azedar, né? Porque 3, 4 dias fazendo, ele vai azedar. Não, né? Azeda. Não? Não. Porque a gente vai pondo no sol, né? Ah, tá. É, do jeito que vai saindo ali, a gente já vai colocando na vasilha e já vai pôr no sol. Ah, mas então a senhora já tirou o polvilho dali também? Não, o de hoje não. Ah, mas o de ontem já? Não, também. Também não? Eu mesmo, não. Mesmo assim ele não azeda? Não azeda. De um dia pra outro? Não azeda, não azeda. Pra azedar tem que ser mais dia. Ah, tem, acho que uns 5, 6 dias, não? 5, 6 dias. É, ah, porque tá. A gente coloca no sol, né, tira. Tá certo. Põe no sol pra ele secar. É o polvilho. Esse aí é o polvilho. É. Aí joga a água fora. Isso. Nossa, ele fica grudado ali, né? Fica. Eu gosto de passar uma aguinha pra lavar, né? Nossa, ela lava ele. Ah, eu gosto. Nossa, ele não solta. Não. Olha lá, tem que passar um pouquinho só a água. E aí, da bacia, a senhora coloca onde? Uma aí bandeja? Aí eu coloco. É. Aí eu pego. Representa que é uma cal que deixou, né? É. Cal virgem que deixou pra... É, parece. E esse polvilho a senhora usa pra fazer sequilho? Sequilho. O que mais? E tem um bolinho que a minha mãe fazia também, que chama tanto a tanto. Tanto a tanto? É. Porque não tem medida, deve ser isso, né? Ah. É. Então, é o tanto que tiver. É o tanto que tiver, é o tanto que faz. É, ele põe um pouco de polvilho e um pouco de farinha de milho. Sei. Mas aí, o polvilho seco ou o polvilho desse jeito? Não, seco. Seco. É, é uma que tá enxuto. Aí pega, põe o ovo e amassa. Amassa bem amassado, né? Uhum. E faz os bolinhos. E frita. Aí mas frita. Fica gostoso. Ah, ele cresce então, né? Cresce. E, mas não põe fermento. Não põe fermento? Não. A minha mãe não punha. Então ontem a minha irmã falou, e o tanto é tanto, você contou o que faz? Eu falei, não, eu até esqueci. Esse é legal, esse aí era um que a gente podia ensinar o povo a fazer podia, também, né? Podia, verdade. Pegar o polvilho, é um tanto de farinha de milho, um tanto de polvilho. Então eu acho que é isso que tem, o tanto a tanto, né? E o ovo é, quanto que é, mais ou menos? Ah, eu acho que um, dois, né? Não, não precisa muito. É pra, o suficiente pra deixar ela firminha. Ah, sim. Firminha. E daí põe um pouquinho de água de sal. Água de sal. É, pouco também, pra ficar dando, pra amassar e fica firminho, né? Uhum. Mas fica muito bom. Nossa, fica gostoso demais.
E não espirra? Isso aí não espirra muito? Ah, se pôr muito polvilho, ele explode o bolinho. Não pode pôr muito polvilho? Ah, não. É por isso que é perigoso, né? Pôr muito. Uhum. Então a gente não põe. Mas é a mesma quantidade de polvilho, é a mesma de farinha ou não? Não, acho que pode pôr um pouquinho a menos também, né? Menos polvilho? É. Tá certo. Porque aí pra não ficar muito, assim, muito polvilho, aí é perigoso, né? Quanto mais polvilho tem, mais explode. É, não sei por que também, né? O polvilho é um grude, né? É assim, ó. Mas é fininho. Isso aí não costuma dar para as crianças quando tá com diarreia? Antigamente dava. Dava, minha, né, mãe dava sim. Dava o quê? Um pouquinho de água. Água com polvilho? É. Mas não cozinhava nada? Não, punha um pouquinho assim na água e punha. Põe e dava. Um pouquinho na água e dava para a criança que tava com o intestino solto. É, porque a gente não tinha nada na vida para... Ou melhor, não tinha nem dinheiro para ir no médico, né, seu Chico? Não, né? Ah, aquele tempo era muito feio, credo. E como que chamava diarreia? Era curso que falava ou não? Era? Mais ou menos. Mais ou menos? Como que era, então? Eu gosto dessas palavras antigas, assim, que o povo usava. Ai, Jesus. Era mais ou menos isso. Mais ou menos. É. Ai, meu pai do céu. É, antigamente era tudo diferente, né? Era. Pronto. Isso aí. Agora isso aí fica secando. Isso aqui agora eu ponho lá no sol. Põe no sol. Ah, onde que tem sol aqui? Eu ponho ali em cima do ranchinho. Ih, eu já ponho aqui em cima da casa. Ah, tá. Já tem outros aí, não tem? Não tem. É só isso. Já tem um lá pra mim pôr, né? O que era da semana passada. Agora a gente tem que ir ajeitando as coisas que não tudo dá certo. Aí, esse aqui é o moinho que eu passo ele depois que... Passa quem? O polvilho? Passo também, porque tá bem sequinho, eu passo. Tanto a farinha quanto o polvilho? E a farinha também. A farinha, ai, eu passo aqui, então, para ela ficar mais fina. Vai usar ele hoje, então. Olha, seu Chico, hoje é capaz que ainda não. Não dá, porque ele tem que ficar não, bem sequinho. É, eu torro, daí eu deixo esfriar pra daí eu moer. Tá certo. Daí eu faço tudo pra depois moer. E aí depois que moer, quem saca? Aí que põe no saquinho. Tá certo. É. É complicado, mas é bom demais. Complicado, mas é bom. Mas é bom a gente aprender a fazer essas coisas, vale a secar ela vai quanto tempo? A farinha? É, uma tantada dessa aqui, uma baciona. Demora dessa. Demora um pouquinho. Demora, né? Demora vai... umas 2 horas. Só pra enxugar. 2 horas pra enxugar? Só pra enxugar. Então o senhor vai ficar 2 horas aí nesse fogão? É, eu sempre fico. Mas hoje eu vou fazer tudo pro senhor ver. Eu enxugo um pouco, vou torrar. Ah, então só pra fazer menos, né? Vou, pro senhor ver. Só... Daí pra nós fazer o bolo. Tá bom, pra dar bolo tempo de arroz, do bolo. Pra tá certo. Ali, vai fazer o bolo. Se fosse fazer a baciada inteira, era 2 horas, então. Ah, demora um pouquinho, sim. É tudo, porque a gente não pode pôr fogo demais, né? Não, né? É, porque se pôr muito fogo, daí ele pré-gruda no fundo. Tá certo. Não pode. Aí fica desigual também, né? Ah, sim, não adianta. Mas a senhora vai fazendo de pouquinho, assim? É, eu ponho um pouquinho, quando ele enxuga esse, que eu vejo que tá enxuto, que tá, ele tá, assim, andando mais rápido na vazia, daí eu ponho outro. Tá enxugando. E quando ele tá torradinho mesmo, pronta, ela não sai fumaça mais. Ah, não sai? Não. Ah, porque lógico, já evaporou toda a água, né? Já saiu tudo.
Eu acho que eu vou torrar só essa quantia, seu Chico. Isso, só pra ver, é, não precisa mais não. E a cor vai mudar também, né? Ah, ela fica bem torradinha. Agora ela é branca. Não muda muito. Porque ela fica. Eu torro, mas eu não deixo queimar, né? Porque se queimar daí fica amarelado, então não pode. Eu torro e ela fica branquinha e bem torradinha. Quando ela tá enxuta, seu Chico, que ela fica assim, ó. A gente passa o rodinho, ela já vai, ó. É, ela escorrega. Escorrega, né? E quando tá molhada, ela... Ela fica meio pregada ainda, né? Isso, é. Não dá, não escorrega. Tá bonita ela, né? Ai, é gostoso. Eu gosto muito de fazer as coisas que eu como. Eu não acredito que é eu que fiz. Como é que é? A senhora não acredita que é a senhora que fez? É, quando eu vou comer as coisas que eu faço, nossa, eu fico feliz. Uhum. Porque a gente tem que fazer pra gente comer, né? Muito bom. Isso faz bem pra saúde da gente, não é mesmo? Eu acho isso mesmo. Faz sim. É um alimento que alimenta mais que o normal, né? É, verdade. Que se fosse comprado no supermercado. É verdade, a gente plantar, a gente resolver tudo, ai que bom. Eu acho que é tão importante isso que a senhora tá falando, viu? É. É. Mas eu acho isso. E eu comprovo, porque eu também acho, eu também vivo isso. É. Saúde pra gente. Agora já tá escorregando, né? Tá, tá, sim. Aí. Dá pra ver que é. Escorrega sozinha. Vai lá. Mas já vai começar a torrar, não? Eu já vou, eu já. Agora só torrando. Já tá torrando? Já tô torrando. Agora não vou pôr mais daquela. Tá certo. É, pra... E o fogo é mais alto, não? Não, é... É tá assim mesmo. Mesmo fogo? É. Só que quando a gente tá começando a enxugar, a gente tem que pôr menos. Tá. É mais baixo, né? Tá certo. Agora daqui pra frente já pode continuar o fogo assim. E como que a senhora faz pra tirar esse tacho grande aí daí? Ah, eu primeiro tiro a farinha... Aí eu pego com os dois panos e tiro. Seu Chico já tá quase boa. Tá quase boa? Tá sim. É pouquinho, né? Torra logo. Farinha. Já tá pronta. Essa parte aqui já tá pronta aí. Ah. Torradinha. Dá uma experimentada? Tá aprovada? Tá aprovada. Opa! Eu gosto de experimentar, de beber, comer com leite. Com leite, né? É. Eu vou pedir pra senhora filmar eu experimentando. É só ficar segurando, ó. Você não sei. Sabe, ó. É só ficar... É só eu caber dentro aqui, tá vendo? Eu tô aparecendo? Minha cara tá aparecendo? Tá aparecendo, tá. Então, agora a farinha saiu ali do forno, né? Que a senhora chama de forno. Nós vamos experimentar a farinha. Então, tá. Pode pegar com a mão? Pode, claro. Olha, tá sequinha mesmo. Tá delícia. Gente, é muito gostoso, porque é crocante e saboroso. Toda vez que eu comer farinha de mandioca, acho que vale a pena dar uma esquentada. Será que ela volta a ficar esse gosto? Ah, sim, eu acho que sim. Nossa, tá bom demais. É mesmo? Parece que, ó, são 8 horas da manhã, mas parece que tá na hora do almoço. Dá vontade de comer mais. Pronto. Oh, beleza. Então essa aí é a última etapa da farinha. É. Pra moer ela fininha. Ou melhor, não é bem a última ainda, porque agora eu vou pesar
e colocar no saquinho prático. Ah, certo, mas assim, de processamento dela, ah, sim, da farinha, né? É. Da farinha é. Agora é botar no saquinho. Agora e daí vender. E vender. É. Agora é só vender. É, vai só vender. Ai, é bom demais, não é mesmo? Dona Lúcia, eu gostei muito, viu? É mesmo, seu Lúcia? É, fazia tempo que eu tava procurando alguém que mexesse com farinha de mandioca. Ah, mas isso aí, ai. Foi muito bom encontrar a senhora e saber que a senhora tá fazendo e gosta de fazer. Gosto, e quer continuar muito. Fazendo. Ah, se Deus quiser. Enquanto eu for vivo e aguentar fazer, eu vou fazer. Eu espero que alguma pessoa veja esse vídeo e queira aprender com a senhora. Ah, isso é muito bom. Eu vou ficar feliz. Eu também. Vou sim. Legal. Obrigado, dona Lúcia. Nada, imagina, seu Chico.